Franco. Que filme nós acabamos de assistir. A Forca. Estamos num lugar perigoso pra caralho, velho. Filme totalmente gravado em primeira pessoa, câmera na mão, ninguém, câmera tremendo. E o parque tava vazio, escuro. Caralho, já viu aquilo, mano? Esse puta que pariu, caralho! Calma, calma, calma! Leandro! E aí, cara? Puta evento da Warner, né? Com direito a passeio de ônibus pelo centro histórico de São Paulo. Primeira coisa, docinho de coco. Obrigado, Pamela. Pamela, docinho de coco da Warner. Que evento sensacional. Eles fizeram um tour. Existe um tour aqui em São Paulo? Que você sabe onde você vai? Porque teve um cara que reclamou que eu sempre falo pra você. Falou, não, não sabe chegar em casa. Que eu sempre falo porque pra você virar direito. Porque eu me concentro numa gravação. Acabo, pra onde que eu vou? Você vai reto, depois você vai virar. Tá. É, tem um tour em São Paulo que é... O pessoal pega um busão, tem que se cadastrar. Demora uns meses pra conseguir. Você passa em lugares... São Paulo é uma cidade turística. Mais ou menos. Tem pontos turísticos. A gente fez um passeio num ponto turístico à noite com um ônibus, um guia turístico, dois guias turísticos. É o tour do terror, digamos assim, né? Que você passa em lugares que tem histórias assombradas. Só que, cara, por exemplo, ele foi mostrar pra gente o pátio do colégio. Olha o pátio do colégio. Só tinha mendigos esparramados. Você não viu o pátio, era só gente dormindo no chão, sabe? O tour do terror é abandonar a gente na Praça da Sé à meia-noite, cara. Tá cagado. É, terror. Você vai virar aqui. Não, mas cara, a cidade tem histórias legais. O pátio do colégio, legais, mas... o próprio cemitério da Consolação. Passamos em vários lugares legais. Mas não dá pra você tá pegar... passando algumas imagens aí, é ó. Aqui, né? Do nosso tour. Mas não dá pra você pegar e falar o seguinte, ah, vamos sair à noite pelo centro de São Paulo pra passear. Não dá. É, você tem que ir com segurança. A gente foi com a Warner, levou a segurança. Claro, a Warner fez todo o projeto. A gente tava cercado dentro do ônibus quando a gente desceu. Mas tem esse projeto da prefeitura, eles fazem isso. Não sei como que é, mas eles fazem, tá? Não sei se não é. Não deve ser nada simples, né? E o legal é o seguinte, mostrou de um lado da praça o impostômetro, que a gente tá em julho, 1 trilhão de impostos, e do outro lado gente passando fome pra tudo que é lado, cara. Foi... É do terror. É simbólico isso. É simbólico. Se você for o tipo medroso, que só dorme de luz acesa, pode acender a luz de leitura. É proibido circular no corredor. Somente se você estiver com a bexiga estourando, quase pingando de vontade de ir ao toalete. Hello, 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 hello. E a terceira forma, que é a que foi o caso das Chaguinhas e a que era mais usada no Brasil, ela era o seguinte, ela tinha como se fosse uma plataforma, uma escada lateral, tinha um mastro e tinha corda que também era curta. Só que o que acontecia? Né? Quando a pessoa que ia fazer o enforcamento da outra, ela colocava a pessoa, e ela subia na escadinha, aproveitava essa escadinha, essa altura, e fazia com os ombros dela força no outro, pro outro se enforcar. Então, mas foram reformas internas, mas a gente vê que ela realmente está precisando de manutenção, porque ela é muito antiga e é o único remanescente do cemitério naquela época. Mas e aí o filme, né? Então, o evento foi bacana, não sei o quê, mas muito a gente bom. Falou, pô, não é por causa do evento que o filme vai ser, vamos dar uma nota boa. Exatamente, eu saí do evento falando, ó, agora... Agora acabou. É, né? Prepararam toda a gente, vai agradar, porque vai vir bosta agora. Eu vi o trailer, quando a gente viu o trailer também, antes de um dos 100 que nós gravamos, passou esse trailer. Sim. A gente falou, puta, mais um daqueles... Mais um filme de né? câmera na mão, blá, câmera mexendo, historinha, né? Tum, câmera vai, volta, quando volta tem uma corda no pescoço, tem o trailer isso, não sei o quê. Isso. Mas o que acontece, cara? Meu, faz tempo que eu não vejo um filme câmera na mão que é tão bem filmado, cara. Achei legal esse esquema da câmera correndo, por quê? Muitas vezes câmera na mão, você fala, pô, por que o idiota tá filmando, não sei o quê. Tem isso no filme. É, tem por isso, por que, mas... que o cara tá morrendo e tá filmando? Tem isso, não, mas faz parte, gente. Não, mas o que acontece? Hoje em dia, tem hora que a gente fala, pô, por que o cara tá se filmando, fazendo uma cagada? A gente vê um monte de vídeo no Jornal Nacional de cara que filma, o cara do exército fazendo dancinha Faces da e morte. O amigo dele filmando, né? Só tem babaca fazendo isso. Tem. Mas o que acontece? É, tem uma desculpa boa, por causa da luz. A luz da câmera, não sei isso, o quê. Isso, tem Wi-Fi. Ele precisa usar o celular que tem a Wi-Fi, não. Que tem a visão noturna. Noturna. Vermelho pra poder ir enxergando onde então, tá. Então, obviamente, o cara tá correndo, a câmera vai por baixo. O cara não...
não vai correndo filmando na frente, ele tá correndo, o braço, entendeu? Dá uma balançada. Dá uma balançada. Então, cara, eu achei muito bem a feito. História do filme não tem absolutamente nada de original, tá? Se tem um filme, acho que é tailandês, chamado Coming Soon, que quer dizer em breve, que fala exatamente isso, só que em vez de ser uma peça de teatro, falando da história desse filme, é uma peça de teatro que vai ser um encenamento de um enforcamento e há um acidente e o moleque morre de verdade enforcado. Tem um filme chamado Coming Soon tailandês, que é a Chomba. Assistam esse filme que é sensacional. Eles estão filmando, fazendo um filme, a mina morre de verdade, o diretor acha a cena perfeita, né? Claro, a mina morre de verdade, e ele usa no filme. Aí todo mundo que vai ver o filme, ela vem pra matar. Esse filme é mais ou menos a mesma coisa, o moleque morreu e vem se vingar da... É claro que, com certeza, deve ter acontecido alguma coisa assim, um dia na história da humanidade, que por fazer alguma filmagem, alguém deu merda, né, e morre. As pessoas morrem, né? Tá aí o filho do Bruce Lee pra falar isso. Né? É, exatamente, vai cara. Virar aqui. Mas o que acontece, tem bons sustos. Uhum. A tensão achei forte, tá? Sim. O terror não é tão alto. A tensão é mais alta do que o terror. Você fica mais claustrofóbico do que o terror. O suspense é bom. Mas tem muito susto grátis, tá? É, o susto câmera grátis na mão, são bons. Como é que é o susto idiota? O cara tá andando e vê que ele tromba numa mesinha. Né? Blá, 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 balança tudo. É. Tá. Susto assim, mas é sensacional. É bom, são bons. Eu gosto. Sabe disso. O cara tá mandando a luz de um lado pro outro. Quando sim, ele volta, sim, balança, sim. Entendeu? Tem eu dois tipos, bacana, eu digo cara. O seguinte, cara, tem dois tipos de pessoas, tá? A minoria, eu Lê, pessoas que gostam de filme de terror. Terror é vida, hashtag terror é vida. Terror é vida. E, assim, esse é filme de adolescente, um monte de adolescente no cinema. A meninada se agarrando, tal, gritando, rindo. Isso é assistir filme de terror pra se divertir. E vai ter a galera que, infelizmente, é a maioria... Que vai falar, puta filme forçado. Okay. Puta filme forçado. No clima, cara. Gente, o filme pega no clima, porque ele demora um pouco pra acontecer. Exatamente, não é o seu tá? Estilo. O que acontece? Tem a galera que vai no cinema simplesmente pra se divertir. E tem outros que vão ficar falando, puta filme forçado. O cara tá no momento de desespero e tá preocupado em manter o ângulo da câmera pra outra filmar direitinho. Outra coisa que eu achei legal também, cara, eles mostram os dois lados, porque tem o pessoal tá com celulares. Sim. Então, ele mostra como que é um pessoal com uma câmera e depois. Sim. A outra câmera que ficou lá, você vê as duas visões, cara. Justo. Eu acho muito, achei a parte tem a da câmera, filmagem. Você vê um lado da porta e você quer saber o que aconteceu lá dentro. O cara tá com a outra câmera lá dentro. Aí eles cortam e mostram o que aconteceu o cara com a outra câmera lá dentro, cara. Exatamente. Cara, resumindo, eu gostei da filmagem, eu gostei do jeito que foi filmado o filme, sim, tá? O terror foi bom, eu fiquei muito tenso, né? E eu gostei do final, eu acho que fechou legal, cara. Eu não vou dar spoiler, você não vai dar spoiler aqui. Não, não. Mas, não vou dar spoiler. Não dá sem spoiler, discutir, sem dá spoiler. Mas no final, spoiler. Dá a impressão que o final vai ser merda e eles conseguem dar uma explicada. Não, né, não. Achei bacana. Porque gostei, tem muito gostei. Filme, principalmente filme de terror sobrenatural, que é o caso desse. É, isso que era spoiler. Não, todo mundo sim. Sabe que tem um fantasma na porra do filme. Não. Podia não ser um fantasma. Sim. Podia ser Scooby-Doo. Eu teria conseguido se não fosse esse cachorro idiota. Mini spoilers. Eu pensei até uma parte que não ia ser um fantasma. Eu pensei, é sobrenatural ou é assassinato? Não, né? Eu pensei. Não. Sim. Bom, isso não passou pela minha cabeça. Gente, desculpa se isso foi um spoiler, tá? Não, mas eu não fiquei esperando ser um cara fantasiado, até não. Sabe que era fantasma. A hora que aparece aquela loira sentada lá, sim, eu pensei, é assassina. Sério? Sim. É um assassinato. É um serial killer. Não foi spoiler, galera. Pode assistir o filme de boa, tá? É filme de fantasma. Divirta-se. Sim. Leandro Valina, sua nota pra A Forca. Cara, terror à vida, respeito terror à vida. Sim. Eu gostei, tá? Jaguar, puta merda. A expectativa tava meio baixa para o trailer, mas, cara, eu gostei. Vou dar uma nota 8, cara. Foi bom. Bons sustos. Eu gostei muito da filmagem. A filmagem foi muito legal. A câmera correndo, para, volta. Sabe, os caras usaram bem esse esquema de câmera na mão, cara. Sim, nesse esquema. Sim, sim. Câmera na mão não tem muito segredo, tá? Tem a obra-prima. Tem filmes muito ruins de câmera na mão, não, cara. A maioria é ruim. É. Tem a obra-prima Bruxa de Blair e 1 milhão de filmes que tentou copiar depois. Alguns se salvam. Outros? Tá? Muitos outros não, ficam péssimos. Aquele monstro lá que cai uns ETs lá, né? Cloverfield, é um bom exemplo de que um filme é divertido, mas ainda assim forçado assim pra explicar a câmera na mão. Vai, foco. Qual a sua nota, amores? Vai, deixa os carros aqui. Tem uma... Minha nota... A minha nota pra A Forca é 7. É um bom filme de terror, porque a gente gosta de filme de terror. Sim, mas é bom. Terror é vida. Terror é vida, resta que terror é vida. Agora, tem que ser visto no cinema. Se você é daqueles que acha que filme de terror é forçado,
e ainda por cima vai assistir isso na tela do computador e depois vai vir aqui embaixo não, e falar, vocês não gastam sistema ao gosto da cara, de boa. Não é pra você o filme, beleza, nem se preocupe em comentar. Nem baixa, velho, vai no cinema, você não faz, você é babaquinha, não, cara. Você não tem o mesmo impacto de você ver uma merda em 17 polegadas do que num cinema, cara. Sim. Com o som estourando na tela, vai pro cinema, velho. Tem que ser no cinema porque terror é vida. Isso aí, peguei o caminho errado agora. Não, tá certo, você vai sair. Valeu, é isso aí, beijo, Pâmela. Beijo. Obrigado, até a próxima. Siricoco. Falou.